E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Como eu havia prometido para vocês a respeito da alimentação, que eu fiz o vídeo ontem, o vídeo anterior, vou postar esse vídeo hoje para vocês. Eu tô aqui no quintal do meu avô, avô da minha esposa. Aqui, ó. Olha lá para vocês verem, ó. Olha aí para vocês verem. Nós somos pessoas da roça, entendeu? Então nós conhecemos a importância de uma boa alimentação, de comer o alimento in natura, fresquinho, entendeu? Gostoso, com os nutrientes. Então, o que eu propus para ele? Eu falei, vovô, vamos fazer uma plantação de tomate? Aí ele falou assim, não, eu não vou fazer plantação de tomate não, porque o povo vem aqui, estaciona carro aqui e tudo mais. Eu falei bem assim, não, mas a gente tem o cantinho do muro. Olha lá, a gente tem o cantinho do muro para fazer a plantação. Aí ele ficou pensando, coçou a cabeça. Nossa, pior que é mesmo, eu tô com uma vontade de comer uns tomatinhos fresquinho, orgânico, sem veneno e tudo mais. Eu falei, pois é, vovô, vamos plantar uma carreira de tomate aqui, a gente planta outra ali atrás da casa e tudo mais. E as pessoas, ela tem aqui, ó, olha aqui o tamanho do quintal, ela tem daqui pra lá pra estacionar os carros. Pode estacionar o carro aqui, porque aqui é casa de praia, né? Então as pessoas, os parentes que vêm, estacionam o carro daqui pra lá, estacionam ali na garagem. Então eu peguei e vim aqui com a trena e marquei quantos carros dava para estacionar aqui no quintal, ali, dando a abertura para ele poder sair, entendeu? Então a pessoa vai sair, então não vai atrapalhar ninguém que for parar aqui. Então eu peguei, fiz a abertura, contei, aqui dava 4 carros, ali dava mais um e ali 2, né? Então 4, 5, 6, 7 carros dentro do negócio. E ele não ia chegar até aqui no canto do muro, entendeu? Não ia chegar até aqui, então eu falei, vamos plantar tomate aqui. Aí ele ficou super animado, né, porque ele gosta de estar mexendo o corpo dele, para estar exercitando, é um idoso de 75 anos. Então o que acontece? Olha aí para você ver. Eu fiz a proposta para ele, quando ele viu que a gente mediu aqui com a trena, ele falou, dá demais, véio. A gente tá marcando bobeira, entendeu, de estar comprando tomate na feira, vamos plantar tomate aqui então. Aí o que acontece? Aí a gente veio aqui, todos os ovos que eu como lá na minha casa, eu guardo pra ele a casca. Por quê? Ele faz adubação dos tomates com casca de ovo. Então aqui a gente abriu aqui várias covas daqui até lá no final. E foi plantando tomate. Mas eu quero mostrar pra vocês outra coisa. Então galera, eu tô aqui, ó. Esse pé de graviola aqui, ele tem exatamente 6 anos de idade. Que eu e a avó da minha esposa plantou isso aqui há 6 anos atrás, quando a gente estava aqui. Entendeu? Tem até umas garrafas de cerveja ali, ó. Que eu já falei, que é dos nossos tios, né? Que bebe. Olha lá pra você ver, ó. Não adianta, você pode conscientizar a pessoa mil vezes, você pode falar assim, ó, se você tomar uma cerveja dessa daí, você vai estar eliminando nutrientes, você vai passar mal, mas a pessoa escolhe beber, aí tá aí. Os trem deles, quando eles vêm aqui, porque é casa de praia, né, aí eles vêm passear. Vou mostrar aqui pra vocês verem, olha só a graviola que eu estou aqui namorando ela, ó, desde quando eu fiz a inseminação artificial dela. O que estava acontecendo com esse pé de graviola aqui? A gente plantou ele, né? Há 6, se eu não me engano, tem 6 a 7 anos de idade. Esse que foi antes de eu casar, algum tempo. Acho que uns 8, 6 meses antes de eu casar. Então nós plantamos esse pé de graviola aqui, né? Olha o tamanho que esse pé de graviola tá. Então esse ano é a primeira carga dele. E ele não tava dando graviola. Por quê? Como não tem os bichinhos, né? Os bichinhos, as pessoas matam, jogam veneno e tal. Aí não tem bichinho para polinizar a graviola. O que eu tive que fazer? Eu tive que tirar aqui, ó. Tem até uma florzinha aqui, ó. A graviola, quem poliniza é um besouro. Aqui, ó. A flor dela aí, ó. Quem poliniza a graviola é um besouro. O besouro entra lá no fundo e poliniza lá dentro, entendeu? O que acontece? Como aqui não tava tendo besouro, nenhuma flor, a flor tava caindo. Aí o que eu tive que fazer? Pegar o pólen. Deixa eu ver se tem alguma flor aberta aqui. Tive que pegar o pólen, guardar ele dentro de um copinho, pegar e colocar ele num algodão e eu mesmo manualmente colocar lá. Então aqui, ó, olha só, depois que eu comecei a fazer isso, tem uma, ó, duas. Tem outra flor aqui que eu vou ter que fazer também, ó. Toda flor que aparece eu tenho que fazer.
Depois eu vou mostrar a graviola que tá lá dentro da casa. Aí tem essa aqui, ó, que ela deve ter aí uns 2 a 3 quilos, ó, o peso dela. Ó, o que que ela fez com a Gaia aqui já, ó. A Gaia chega abaixou de tão pesada que ela tá. Então, eu tenho aqui aproximadamente umas 9 graviolas. Mas eu quero achar um negocinho para me mostrar para vocês. Aqui, ó. Aí, o pólen dele fica bem nesse negocinho aqui, ó. Aí eu tirei os pólen, guardei no copinho e manualmente fui fazendo, ó. Agora já tem uma, duas. Aí tem outra aqui também, ó. Três, tá vendo? Três. É, tinha outra por aqui também. Umas 4, 5 graviola. Mais a grandona. Então, galera, quem quer, pega e faz as coisas, entendeu? Então eu já chego, eu já vou caçando as coisas pra fazer, entendeu? Pra ajudar. Então o que acontece? A gente tá, olha lá, ó. Bem ali tem uma outra graviola que eu polinizei, ó. Bem ali o pininho dela, ó. Já tem outra flor aqui, entendeu? Então todas as graviolas que tá nesse pé, inclusive essa grandona aqui, ó, sem veneno, tudo orgânico, entendeu? Foi eu que fiz, entendeu? Então o que que eu peguei e fiz, ó? Coloquei lá, né, a polinização. Ali já tem umas rosas ali, né, que a avó dela plantou aqui, entendeu? Então, tipo assim, ó, esse aqui é um pé de aroeira. Olha o tanto de aroeira, ó, que é uma pimenta boa para você fazer tempero. Tem a peperina, entendeu? Que ajuda na absorção do açafrão. Se você quiser, pode colocar isso aqui junto com o açafrão e bater. Aqui eu tenho um pé de laranja também que estava atrofiado. Esse pé de laranja aqui estava atrofiado. O que que acontece? Eu peguei, fiz uma poda de formação nele, né? Para ele vir para cá, ó. Sair de desencostado do muro, porque eu não queria, eles queriam sacrificar ele, eu não deixei. Ele é um guerreiro, já tá aqui, ó. Conseguiu vencer, por que não que a gente não vai dar uma chance pra ele poder provar que ele vai dar fruto? Então, ó, pra vocês verem, ó. Ó os brotos de formação aqui, ó. Já saindo pro lado de fora, ó. Aqui, ó. Ó os brotos de formação, ó. Tudo saindo depois que eu podei. Então eu limpei, ele tava com um monte de folha que tava com algum tipo de doença, eu tirei. Apliquei o óleo de ninho nele, entendeu? Pra matar os pulgão que tava enrolando as folhas dele. Então ele já tá, ó, aqui, ó, totalmente diferente. Vocês entenderam? Furamos um poço artesiano. Olha lá, ó. Furamos um poço artesiano pra quê? Pra não depender de água do governo. E não depender de água com cloro. Não depender de flúor, entendeu? Por isso que a gente fez isso, ó. Furou o poço artesiano, entendeu? Pé de laranja, pé de graviola lá do outro lado, pé de aroeira aqui pra dar os negócios. E agora eu vou mostrar ali no fundo. Então, galera, aqui, ó. Olha lá, ó. Olha os ovos, ó. Os ovos que eles consomem aqui, entendeu? Todos os ovos, né? Rico em cálcio, né? Rico em minerais, nutrientes. Tá aqui, ó. Entendeu? Pra gente fazer adubo. Bate no liquidificador e vai jogando nas covas. Então, aqui, ó. Olha só. Ai, a minha casa é bonitinha. Porque as pessoas são assim. Não. Esse negócio de beleza é besteira. É melhor você ter um negócio pra você comer, entendeu? Do que tá com um negócio bonitinho. Então nós meteu a enxada aqui, enxadão, fez os buracos, ó. Olha aí pra vocês verem, ó. Fez os buracos, já instalou os pau aqui, ó. Já instalou os pau aqui pro pé de tomate subir. Aqui foi aonde o viveiro. Aqui as mudas aqui, ó. Então a gente pegou, fez a adubação com essa terra aqui, ó. Humus de minhoca, terra preta, borra de café, terra de formigueiro e o que mais? E a casca de ovo. Tudo bateu aqui, deixou aqui, colocou as sementes. Olha o tanto de muda. Olha o tanto de muda aqui, ó. Então nós pegou e foi plantando isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem que beleza. Então, ó, olha aí. Olha lá o tanto de muda. Então a gente colocou 1, 2, 3, 4, 5, entendeu? Será que a gente sabe plantar? A gente sabe plantar. E você? Pergunta é, numa catástrofe mundial, num acontecimento mundial aonde que não tenha comida, você sabe plantar seu alimento? Entendeu? Você fica aí com a cara pra cima assistindo televisão. Por que que você não vai fazer uma coisa, um hobby diferente? Isso aqui, pra mim, é um hobby que se eu precisar,
se hoje eu não tiver dinheiro, eu consigo manter minha família fazendo isso aqui, ó. Plantando ervas, plantando, ó, cebolinha. Olha aqui pra vocês verem, ó. Olha o tanto de ovo aqui, ó. O tanto que essa cebolinha tá bonita. A gente plantou ela tem poucos dias, ó. Olha como é que ela já tá, entendeu? Então, olha aqui esse pé de babosa que há 6 anos atrás eu plantei aqui, ó. Olha o tamanho que ele tá. Eu ganhei. Minha esposa tava trabalhando na Petrobras. Ela ganhou a muda, né, da babosa e me deu, né? Ela me deu a muda e falou, ah, nós não tem casa, nós não tem lugar para plantar. Eu falei, ah, vamos plantar lá na casa da vovó, entendeu? Então a gente veio aqui, eu plantei esse pé de babosa. Depois de 6 anos, eles quase não vinham aqui na casa, né? Vinha uma vez por ano, né? Nem dava ideia. Quando a gente chegou aqui, que eu falei pra ela, falou, pra avó dela, a gente falou, eu falei, tem um pé de babosa gigante lá que eu plantei. Ela, não, tem pé de babosa lá não. Eu falei, tem um pé de babosa lá. Aí quando ela veio, aquela, menino de Deus, que tamanho de pé de babosa, olha o tanto de muda que esse pé de babosa deu. Olha aí pra vocês verem. Olha o tanto de muda aqui do lado, ó. Ó, virou já uma moita de babosa aqui. Então ali eu já plantei hortelã, ali no cantinho. Entendeu? Tinha um pé de mamão improdutivo aqui que tava fazendo sombra, eu peguei e cortei. Plantei aqui um pé de manjericão. Olha o pé de manjericão. Couve, olha lá, couve. Ali no canto ali, ó, tem taioba. Aqui, ó, um pé de alecrim. Isso aqui, ó, tudo plantado depois que eu cheguei aqui, ó. Isso aqui, ó, não tem 6 meses. Não tem 6 meses que a gente plantou aqui e tá desse jeito, ó. Aí, aqui no chão, ó, tá nascendo um monte de outras plantinhas aqui. Que, se eu não me engano, deixa eu lembrar aqui, pior que eu não tô lembrado o nome dessas ervinhas que tá nascendo aqui, mas é alguma coisa medicinal que eu samiei aqui. Ó, o açafrão aqui, ó, ó o açafrão aqui, ó, cúrcuma, hortelã, como é que chama, taioba. Isso aqui a gente come a folha. Essa aqui eu esqueci, foi uma plantinha que a avó dela plantou aqui, eu não lembro qual que é o nome, mas comestível também. Você coloca junto com o couve, cebolinha, aqui ó, olha o inhame que eu peguei aqui e plantei, inhame, tá tudo aqui ó, cana, vocês viram né, nos vídeos de agrofloresta, o tanto que eu gosto de cana, aqui ó, tem 6 meses que eu plantei essa cana aqui, eu esqueci, essa aqui quem plantou foi a avó dela, entendeu, eu não lembro qual que é o nome, mas é comestível, entendeu, é rica em ferro essa planta aqui. Ó, que eu não tô lembrado o nome. Rico em ferro e proteína. É, aqui, ó. A gente deixou ele subir aí. Aí aqui tem mais muda que eu tô fazendo. Pé de manga pra plantar lá fora. Mais pé de graviola aqui, ó. Aí, ó. Os pezinhos de graviola pra plantar lá fora. Pra embelezar lá em volta da casa, né? Porque, aqui, mais cana. Ali, ó. Mais pé de tomate. Olha os garranchos que a gente colocou aqui pra fazer os pés de tomate. E aqui, ó, pra quem não conhece, que eu trouxe essa muda aqui lá de Goiânia. Que foi a Ora Pronobis. Então, olha o tamanho que ela já tá, ó. 6 meses, ó. Tá trepando aqui. A gente vai fazer um estaleiro aqui e mandar ver. Tá vendo? Quando você não tem preguiça, quando você quer fazer as coisas, você pega e faz. Você não fica falando, não. Vou lá pra frente agora. Então, galera, eu não consigo ficar parado, entendeu? Hora nenhuma. Sempre tô produzindo, o tempo inteiro. Então aqui, ó, eu olhei na internet, eu vi um bonsai de leguminosa. Leguminosa não, é suculentas. Então eu já resolvi fazer aqui, ó. Olha aí pra vocês verem. Então eu já peguei uma suculenta e vou fazer ele virar um bonsai. Aonde que a raizinha dela vai entrar aqui pra baixo e vai espalhar aqui embaixo tudo. E aqui dentro tem canela e água. Dentro desse negócio amarrado com um saquinho aqui, para a água não evaporar. Então aqui é uma bonsai de suculenta que eu vou fazer. E esse daqui, final de semana passada, eu fui em outra cidade, aonde que a avó da minha esposa morava. Ela mudou aqui para cá para ficar junto da gente. E a gente foi lá e pegou um monte de rosas diferente. Para quê? Para plantar ali para ficar bonito, entendeu? Então a gente pegou aqui, ó. Aí eu já coloquei na água aqui para poder enraizar, para depois a gente tá plantando. Então você nunca pode ficar parado, entendeu? Eu trabalho, eu sou empresário, eu trabalho com saúde, tenho um site para arrumar. Agora tô montando um consultório top, entendeu?
de terapias. Então, eu tenho afazeres para fazer o dia inteiro se eu quiser. Aqui, ó, mais dessa suculentazinha. Depois eu quero ver até se eu faço um bonsai dessa daqui, aproveitar que ela já enraizou. Essa daqui já tá cheia de raiz, vou fazer um bonsai desse aqui também. Então, pessoal, o dia inteiro eu tô estudando, eu tô lendo livro, eu tô pesquisando na internet, entendeu? Eu tô mexendo aqui no quintal, eu tô podando os negócios. Aqui, ó, peguei mel, coloquei aqui pra chamar os beija-flor, chamar a abelha, entendeu? Pra polinizar os tomates. Depois eu vou comprar em cada pauzinho lá do... Em cada pauzinho de tomate vai ter um bichinho desse daqui... Pra beija-flor tá vindo, entendeu? A abelha tá vindo. As flores que a gente vai plantar. Agora aquela flor que tá ali, ó, que vocês estão vendo ali no canto. Pra chamar a abelha. Pra abelha vir polinizar nossos tomates. Entendeu? Porque eu já vi aqui que na graviola não tem polinização. Eu que tenho que fazer manualmente. Então, o que que acontece? Eu preciso chamar a abelha pra cá. Depois eu vou também vou arrumar umas caixas de jataí. Pra colocar aqui. Porque as jataí ficou tudo lá no meu pai, lá em Goiânia. Então... Quero encher essa casa aqui de jataí. Colocar um monte de caixa pendurada aí. Pra quê? Pra alegrar o ambiente, entendeu? É um hobby, é uma distração, entendeu? E esse hobby, futuramente, se eu quiser vender jataí, eu posso vender jataí, que eu sei. 6 meses viram aí no canal, tá cheio de vídeo aí. Deixei 5 caixas lá no meu pai, de abelha jataí. Então, se eu quiser mexer com plantação, poda de árvore, eu posso fazer, entendeu? Por quê? Porque eu já... Tô, ó, o tempo inteiro fazendo. Ah, mas na hora... Quando que você arruma tempo? Uai, você tem que fazer seu tempo. Igual aqui, ó. Olha aqui que essa graviola tá sofrendo também. Deu outra doença, entendeu? Então, o que que acontece? Eu preciso cortar agora todas as galhas. Depois que eu pegar essa graviola aqui, eu preciso tirar todas as galhas dessas folhas que tá com ácaro alguma coisa. É... Galares... Ácaro galares, entendeu? Que é essa doença aqui, que vai atrofiando, vai, não deixa os brota. Quando os brotos saem, o que que acontece? Olha como é que a folha fica, entendeu? Então, tipo assim, você sempre tem que estar fazendo alguma coisa. Não é ficar na frente de televisão que não vai te levar pra lugar nenhum, entendeu? Só vai destruir sua mente, você vai virar um alienado, entendeu? Só é coisa de besteira pra te alienar, pra te prender o tempo inteiro. Aqui, ó, por que você não vai plantar, faz uma plantação de rosas pra você vender no sinal, pra você vender num supermercado, numa mercearia. Olha aqui, ó, que rosa bonita, rosa salmão. Olha aí pra você ver que coisa mais linda, entendeu? Tem menos de 6 meses que a gente plantou, essa já tá, já produziu rosa. Olha a outra aqui também, ó. Olha a outra aqui já soltando o botão. Então galera, tem aqui, ó, um outro pé de... Olha o pé de hortelã, tanto que tá bonito, que eu plantei aqui. Olha o outro pé de manjericão. Aí, isso aqui tem que aguar todo dia, entendeu? Tem que cuidar. Por que que a gente sabe quem vai cuidar bem de uma empresa, quem cuida bem de uma família. Portão abriu aqui, apertei no controle, portão abriu. Como que a gente sabe uma pessoa que é excelente para cuidar da sua empresa, que é excelente para administrar, que é excelente na administração da sua casa? Quando a pessoa tem plantas e cuida delas, entendeu? Quando você tem planta, você tem que cuidar. Por quê? Eu viajei esse final de semana para outra cidade, o que que eu tive que fazer? Tive que encher, como eu não tenho irrigação aqui no quintal, eu tive que encher de garrafa descartável ali com água, para que a rosa continuasse lá, ó, daquele jeito lá. Eu tive que vir aqui, ó, em todas as mudinhas de tomate que a gente tinha plantado, ó, e deixei enfincado no pé do tomate uma garrafa de água. Quando eu cheguei, depois de 3 dias, a garrafa de água estava pela metade. Se eu fosse uma pessoa desleixada, meus tomates iam morrer, entendeu? Por quê? Porque eu não vim aqui aguar, eu estava viajando, entendeu? Então, se você quer administrar bem alguma coisa, se você quer administrar bem a sua casa, sua empresa ou qualquer coisa, é só começar a mexer com plantas. Começa a mexer com planta, com abelha, entendeu? Que vocês vão ver que vai dar tudo certo, entendeu? Por quê? Porque você vai ter que pesquisar para mexer. Se você for mexer com tomate, você vai ver que você não pode jogar água na folha do tomate. Por quê? Porque se você jogar água na folha do tomate, vai dar fungo. Vai dar uma doença que
que queima a folha do tomate, vai dar ferrugem, entendeu? Vai encher de praga. Então o que você precisa fazer? O tomate só pode receber água na base dele, no pé. Você não pode jogar água em cima dele. Então a irrigação do tomate tem que ser embaixo. Já a irrigação de outras plantas já tem que ser em cima. Igual a alface tem que molhar ela toda, entendeu? Ou se você quiser por gotejamento também pode. Então, quando você vai mexendo, você vai se desenvolvendo, você vai ter um monte de habilidade, que essas habilidades vai servir para o seu futuro. Faz de conta que eu quebro a minha empresa, que eu fico sem trabalho, entendeu? Como que eu vou fazer na minha vida? Tipo assim, eu posso plantar uma horta, entendeu? Eu posso o quê? Criar abelha, entendeu? Para tirar mel medicinal da abelha já está aí. Eu posso criar abelha para fazer divisão de abelha para eu vender. Entendeu? Posso fazer um monte de coisa. Eu posso ser um podador, que eu entendo de poda. Como que é uma poda boa, entendeu? Para a planta se desenvolver. Posso, tipo assim, ser um jardineiro. Posso ser alguma coisa, entendeu? Então, só estou dando um exemplo aqui. Então, ao invés de você entrar na internet para ver porcaria, entra na internet para você aprender a plantar. Porque, escuta o que eu estou te falando. Como aquele que está lá no céu vive, vai acontecer coisas ruins. Você acha que o nosso planeta agora, daqui para o final, não vai melhorar, só vai piorar, entendeu? A gente vai entrar em colapso. Nosso planeta, ele só tende a piorar. Olha lá o beija-flor lá, ó. Olha lá o beija-flor. Olha para você ver o tanto que é massa, cara. Ver um bichinho desse maravilhoso bebendo mel, entendeu? Então eu comprei mel orgânico, coloquei ali pro bichinho beber. Eu não vou colocar açúcar, né? Açúcar, como é que chama? Açúcar refinado pro beija-flor beber. Então o meu bichinho aqui, que vem aqui, vem três. Um pequenininho e um grandão. E um outro médio, mais ou menos. Então ontem eu enchi esse negocinho, ó, tanto que ele já bebeu. Aí vem um outro passarinzinho chamado chupim. Entendeu? Beber o melzinho aqui também. Então é muito massa você ver os bichinhos aqui, né, bebendo. Então, pessoal, é isso. Esses vídeos que eu faço aqui, ó, é de motivacional, entendeu? Pra te motivar, cara. Entendeu? Você tem que ser simples. Você tem que ser simples pra você fazer as coisas. Tá vendo aqui? Eu tô de camiseta e tal. A gente tem que saber. Quem olha no meu Instagram. Ó, abelha. A abelha chegando aqui também. Olha no meu Instagram pra você ver. Em cada ocasião, por exemplo, eu vou numa festa, eu tô com a roupa adequada pra festa. Eu tô no meu quintal, eu tô de camiseta cavada e bermuda. Entendeu? Eu tô fazendo aqui, eu tô com a bota, né, no pé, sei lá, pra não machucar, pra enxada não machucar, tô com luva na mão. Então, cada ambiente você tem que estar. Mas só que o povo da classe média é aquela coisa assim. Entendeu? Aquele nojo. Entendeu? Que olha pra você ver Instagram de médico pra você ver. Entendeu? Não tem a vida dele, não. A vida dele é uma fantasia. Só tem a vida real, que é a parte médica dele. Entendeu? Parte médica dele é a real. Quem não entendeu, eu estou fazendo uma sátira, tá? A vida real dele é que não existe, só mostra fantasia. Você entendeu? Só a fantasia lá que ele tá lá. Com o terninho dele, bonitinho. Mas você não sabe o que ele come na casa dele, ele não te mostra. Na casa dele você não entra, porque você não sabe, entendeu? Ele não vai te mostrar a casa dele, não vai te mostrar o que ele faz, entendeu? Como que ele vive. Mas aqui é o contrário. Aqui eu sou uma pessoa normal, igual você, entendeu? Eu vou morrer do mesmo jeito que você. O Criador dos céus e da terra vai me levar do mesmo jeito. Eu faço cocô, eu faço xixi, eu solto pum, entendeu? Eu durmo, eu bebo, eu como. Igual todo mundo é assim. Só que a parte do título fala mais alto do que as pessoas, entendeu? Fala mais alto do que o ser humano. Olha aí pra vocês verem, ó. Você não vê médico chegando e fazendo isso aqui, ó. Pegando, comprando um negocinho pra um beija-flor, falando isso. Por quê? Porque não pode, tem que viver a fantasia, entendeu? Tem que viver a fantasia. Você vê médico tendo plantação de graviola, exceto o doutor Alberto Gonzalez, né? Que colocou lá o livro dele, lugar de médico é na cozinha. Exceto o doutor Alberto Gonzalez, eu não vejo médico nenhum tendo uma bichona dessa daqui em casa, ó. Uma graúda dessa daqui, ó. Entendeu? E medicina e agricultura tem que andar junto. Então é isso aí, galera. Esse aqui é um vídeo descontraído para mostrar para vocês que eu sou de carne e osso, entendeu? Que eu tiro tempo no meu dia para tudo, entendeu? Existe tempo para tudo debaixo do sol, entendeu? É você que faz seu tempo.
Agora, se você não tiver interesse, aí realmente, aí não vai ter tempo não. Vai ter tempo só para as besteiras que você tem interesse. Que é de ver piadinha, que é de ver pornografia, que é de ficar vagando com a mente, vagando, né, na internet. Aí você encontra, aí você cai em qualquer buraco da internet, aí lá você mesmo fica, entendeu? Mas quando você tem um foco, é diferente. Quando a pessoa tem um foco, é diferente. Eu entro na internet pra quê? Pra ver como que eu posso melhorar esse pé de árvore. Entendeu? Como que eu posso aprender mais alguma coisa. Então, meu tempo é altamente proveitoso, entendeu? Todos os dias é proveitoso. Então, eu tiro tempo pra aguar minhas plantas, pra estudar, pra fazer meus trabalhos, pra mexer com o site, pro consultório que eu tô montando, entendeu? Então, a nossa vida tem que ser assim, de ação. Se você não tiver ação, ainda mais nesse mundo, cara, tá perdido, porque de agora pra frente só vai piorar as coisas, entendeu? Se cuida, aprenda a plantar, aprenda a fazer alguma coisa de tirar sustento da terra, porque vai piorar. Fica na mão do governo pra você vir. Olha lá, ó. Já tem meu poço artesiano aqui. Você tem o seu lá na sua casa? Pois é. Ah, eu moro em apartamento aí. Tá vendo? É aprisionamento, na verdade, que você mora, né? Que eu também já fui aprisionado. Minha mente já foi igual essa, hein? Alienada de querer morar numa caixa. Entendeu? Depois que eu descobri que eu tinha que voltar para as minhas raízes, tá ali, ó. Um poço artesiano ali, ó. Com a água pura, entendeu? E aí eu pego e ozonizo ela. Porque aqui na minha cidade é fossa, né? Então a gente tem que ozonizar para exterminar os coliformes fecais, se tiver na água. Entendeu? Então eu tô bebendo água de qualidade, sem flúor, sem cloro, sem nada. Entendeu? E você não, tá nas grandes cidades, perdendo seu tempo, perdendo a sua vida, na verdade, né? Porque você não tem tempo pra sua família, você não tem tempo pra você, você não tem tempo pra fazer nada. Entendeu? É só trabalhar, só trabalhar, só trabalhar, entendeu? Tipo assim, fora do propósito que o Criador colocou pra nós. Entendeu? O Criador colocou pra nós viver uma vida. O mundo foi feito em prol da gente, não a gente em prol do mundo, entendeu? Os animais foi feito para nós usufruirmos dele e não eles usufruir da gente, entendeu? Então você tem que ter um cachorro, um coelho, sei lá, algum animal para você brincar, entendeu? É, para você cuidar. Então isso aí é uma coisa legal. Ele criou ao tamanho que o planeta é. Se todas as pessoas tivessem uma chacrinha para estar morando ali, ele não ia estar atrapalhando ninguém, não ia ter poluição. Olha aqui ele, ó. Olha lá, ó. Olha lá, vocês viram? Ele não assentou ali porque ele me viu aqui. Então, galera, se todas as pessoas tivessem um terreno, assim, 10 mil metros quadrados para ela, você ia ver o tanto que ia ser diferente as coisas. Entendeu? Não ia ter poluição, porque cada um ia cuidar do seu próprio lixo. Se tivesse lixo, ia ser no quintal daquela pessoa, né? Que é uma desleixada. Então, hoje não. Hoje, você, qualquer lixo que você tem, igual a minha matéria orgânica lá de casa, vem para cá, para adubação dos negócios ali, ó. Aqui, ó, bem aqui nesse cantinho aqui, ó, é aonde que eu furo, olha lá, tá a água ali, furo, jogo os negócios ali dentro e enterro. Pra quê? Logo, logo, aí a gente pega e joga lá nos pés de tomate, entendeu? Pra adubação. Então, galera, fiquem todos com Deus, espero que vocês tenham gostado do vídeo, faça isso em casa também. Plante um pé de graviola, plante pé de tomate, de alface, entendeu? Vá fazer alguma coisa, um hobby que você goste, não... Talvez você não gosta disso, então faça uma coisa que você gosta, entendeu? Que seja proveitosa, que vai te ajudar em alguma coisa. Olha ele, tá? Vou sair daqui pra ele vir beber o negocinho. Então vamos ficar olhando lá. Olha lá ele lá, ó. Tá vendo? Ó, olha ele chegando. Ó, ó. Tá vendo, galera? Tanto que é massa. Peguei ele no flagra, ó. Olha lá ele bebendo, ó. Ele para lá e bebe de gole, ó. Aí ele vai embora e depois volta de novo, entendeu? Então tô ajudando o animal, entendeu? Então... É, eu tô fazendo bem, faz o bem também, faz alguma coisa lá na sua casa que é legal, entendeu? Que vai te ajudar, que vai ajudar outras pessoas, que vai ajudar seu pai, sua mãe. É isso aí que a gente prega nesse canal aqui, é que é vida boa. E não se esqueça, semana que vem, dia primeiro, ou semana que vem, dia primeiro, ó, segunda-feira tem o resumo completo do livro, entendeu? Vou estar falando ali, todos os dias da semana que vem vai ser o especial vacinas. Coisas críticas falando na vacina. Tudo artigo científico para você e sua família ser abençoado. Então é isso aí, galera. Valeu. Não esqueça de vir. Semana que vem, 7 dias de puro intensivo sobre
assunto sobre vacina. Valeu!